Olá, meus queridos amigos, muito bom dia! Muito bom dia, muito bom dia! Começando mais uma pílula do nosso amado Evangelho de hoje. Muita luz e muita paz aí para o seu coração. Inspiração, com certeza, para cada escolha que você for fazer hoje na sua vida. Lembrando sempre de cultivar pensamentos nobres e serenos, porque um coração, né, meus amigos, que se alimenta da nobreza de caráter. E de pensamentos elevados é um coração protegido contra qualquer tipo de baixa vibração. Então, que Deus te abençoe e te inspire nesse propósito hoje também, tá bom? Olha, hoje nós vamos fazer um comentário importantíssimo eh, a respeito da fala do apóstolo Tiago, lá no capítulo 2, no versículo 14, as atitudes que demonstram a fé. Olha que interessante o que, é que o Tiago fala para nós. Que proveito há, meus irmãos, se alguém disser que tem fé, mas não tiver obras? Porventura, essa fé pode salvá-lo? Ah, se o um irmão ou irmã estiverem nus e tiverem falta de mantimento cotidiano. E algum de vós disser né, a essas pessoas: Ah, ide em paz, é, aquietai-vos, fartai-vos, mas não lhes der as coisas necessárias para o corpo, que proveito vai ter nisso? Assim também é a fé. Assim também a fé se não tiver obras é morta em si mesma. Mas dirá alguém: Tu tens fé e eu tenho obras. Mostra-me a tua fé sem obras e eu te mostrarei a minha fé pelas minhas obras. Gente, olha só que alertiva, importantíssima que Tiago faz a todos nós. Ele nos mostra, lembrando a fala do Cristo, que a fé sem obras é morta. <laughs> Não é que não adianta nada a gente ficar com a boca cheia de palavras bonitas do Evangelho, decorando trechos bíblicos sagrados de vários livros, né, importantes para a história humana, se o nosso coração não tiver abraçado no seu dia a dia com testemunhas de fé. Ele aqui sabiamente dá um exemplo, né? Se você por acaso recebe duas pessoas, ele coloca assim, né? irmão e irmã tiverem nus, imagina, essas pessoas estão sem roupa, né, estão desesperadas ali, não tem comida e você chega para elas e fala, tenha fé, que Deus te abençoe, tudo vai dar certo, mas você não dá uma gota de comida para a pessoa, então sua fé ali foi morta, não adiantou nada, porque a necessidade da pessoa naquele momento era também de ter uma roupa, de ter uma comida, até para ouvir e entender melhor aquilo que você está dizendo. Então, meus amigos, isso justifica muito porque que cada um de nós deve sim procurar um trabalho social, porque que cada um de nós, independente das dificuldades que a gente tenha, precisa pensar, meu Deus, quantas horas da minha semana eu dedico à humanidade de alguma maneira, né? Quantas horas da minha semana eu dedico para fazer visita para alguém que está enfermo? Quantas horas da minha semana eu dedico para fazer alguma coisa para alguém que eu não conheça? para ser útil de alguma maneira, seja lá qual for. Vamos lembrar, meus amigos, que todos nós temos talentos maravilhosos que o Senhor nos deu e claro que a gente vai desenvolvendo né, no decorrer da evolução e que nós podemos e devemos compartilhar com o mundo. E a gente não pode correr o risco daquele servo, lembra da parábola dos talentos, que pega o talento dele e enterra por causa da preguiça. E aí quando o Senhor vem, enfim, passou o tempo, a gente enterrou o talento. Como assim, Ricardo? Simples. Cada um de nós pode fazer alguma coisa para servir a Deus, para nossa fé não ser sem, né? Nossa fé não ficar sem obras. Tem gente que sabe cozinhar, então pode doar né, seu talento, alguma instituição para fazer comida para quem precisa. Tem pessoas que fazem faxina, tem outras que sabem fazer estudo, tem outras que fazem palestra, tem pessoas que podem doar seu conhecimento de medicina, de direito para comunidades carentes. Talvez você possa ser um pedreiro e doar horas do seu tempo para ajudar a construir ou reformar casas, né? que não têm como pagar. Cada um de nós tem talentos que podem ser oferecidos. Não importa quais sejam, nem que seja nossa boa vontade, meus amigos, de visitar pessoas enfermas no hospital que sequer tem família, né? Ou nas suas casas que estão abandonadas. O importante é que a gente coloque, né? O nosso coração para trabalhar. Eu nunca vou me cansar também de repetir uma frase que eu acho magistral, né? do espírito de Joana de Ângeles, quando ela falou a primeira vez a Divaldo e se tornou quase um lema para o trabalhador do Evangelho no mundo todo: Aquele que é solidário, aquele que se entrega às causas sociais, aquele que é solidário nunca se sente solitário. Porque se você está com muito tempo para reclamar de solidão, se você está com muito tempo para reclamar de depressão, é porque está trabalhando pouco. Em função do seu irmão, não é? É porque está trabalhando pouco para ajudar as pessoas a serem melhores. Isso a gente tem falado em vários lugares e eu falo por experiência própria, né? De muitas pessoas que eu conheço. Todas as pessoas depressivas, oficialmente, que gostam, inclusive, têm até orgulho de falar, eu estou depressivo que eu conheço, são pessoas que não fazem trabalho social. Eu não conheço pessoas realmente, sabe, dedicadas à causa do bem que sejam depressivas. Elas têm momentos de tristeza, que é diferente. Momentos de tristeza eu também tenho vários, né? Provavelmente você que me ouve agora tem também, que faz parte da vida. A tristeza é uma das quatro emoções básicas né, que todo ser humano saudável sente. Jesus sentiu tristeza. Então, isso não nos diminui em nada. Mas, quando nós nos dedicamos, meus amigos, a ajudar a humanidade a crescer, o bem que isso nos traz, entende? O conforto, o carinho, a sensação gostosa de ser útil ao nosso irmão, à sociedade, aos animais, não importa. Isso faz com que nós nos sintamos muito mais ligados a Deus. E essa energia maravilhosa fluindo através de nós de amor nos dá força para a gente superar qualquer tipo de problema. Então, nossa pílula do nosso amado evangelho de hoje, inspirado no conselho do apóstolo Tiago, quer te convidar a trabalhar. Pare de se queixar. Comece a trabalhar em função do seu próximo. Descubra uma, duas horas, três, não importa, por semana, a cada 15 dias, pelo amor de Deus, gente, que seja num mês em que você possa ajudar pessoas que estão realmente em necessidade. Ah, mas eu não sei por onde começar. Procure uma instituição religiosa que você goste, que você se vincule. Procure uma ONG, uma organização não governamental. Mas faça. Deixe de ficar postergando, sabe, empurrando com a barriga, gente, esse momento de começar a servir. Porque se é muito bom quando você tem problemas, você receber ajuda e carinho de quem te auxilia, você pode ter certeza que é dez vezes melhor, como fala o um amigo espiritual. Você está na posição daquele que serve, levando o alento, o conforto e o carinho para as pessoas em necessidade. E aí, qual dos dois lados você deseja estar? Só daquele que pede, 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 ou já já não está na hora de ficar do lado daquele que doa apesar das necessidades que tem? Hum? Afinal Lembrando o Tiago, que nos lembrava Jesus, a fé sem obras, ela é morta. <laughs> Profundo, isso, né? <laughs> e aí, o que você tem feito? Quais desculpas você vai parar de ter? E quando você vai começar realmente a mudar a sua vida? Essas são as reflexões para o dia de hoje. Que Deus te abençoe e te ilumine sempre. Até breve, meus queridos amigos, até muito breve. Por favor, fazendo sua parte. <laughs>